que tu foi, como é que tu saiu da MTV e foi para Globo? Cara, o que eles viram em você na tua opinião? Teve só um, teve um hiatozinho. eu saí da MTV em 94 e eu fui para Globo em 96. Rodei um monte de coisa, botei para folha, onde eu já tinha ido, fui fiz TV Cultura, trabalhei na Capricho é até, ela. ó, nos anos 90. Capricho era a bíblia das meninas, era é impressionante. E eu acho que a Globo, eu dei, eu dei uma sorte incrível de cair no Fantástico. Fantástico, meu, você pode fazer qualquer coisa no Fantástico. É, eu tinha um medo que muita gente tinha, hoje em dia é um pouco menos, porque a Globo é outra Globo hoje em dia, infelizmente. Mas você fala, ah, eu vou entrar lá, eu vou ficar com a cara da Globo. Né? Eu vou ter que falar desse jeito, eu vou ter que falar dessa, dessa, com essa postura e tudo. E eu nem sei se isso é verdade para outros programas ou se foi algum dia, mas no Fantástico era o contrário. O você Fantástico, chegou direto pro Fantástico? Direto Fantástico. Caralho. mas eu fazia, eu não fazia tanto vídeo, eu fui chamado para ser diretor de São Paulo, diretor, eu, a base do Fantástico é no Rio de Janeiro, de botânico ali, e eu fui chamado pelo grande Luiz Nascimento, que era foi o diretor do Fantástico 25 anos, se não me engano, desses 25, 17 comigo, eu com ele, 17 anos e ele apostar é um cara Luizinho é, é, é o diretor que todo sonha. É o cara que você fala assim ah, Luiz eu, eu me de Luiz né Luiz estava pensando em fazer uma coisa assim é, que envolvesse né sei lá adolescentes que saíram de casa Bom, boa ideia Luizinho não era muito entusiasmado pelo contrário da cabeça dele era assim mas ele, ele entusiasmado ele falava assim com você né boa ideia que mais? Sendo <laughs> um editor, um diretor de redação que fala pra você fala assim, o que mais? É um luxo, entende? Alguém que fala, essa ideia é boa, desenvolve. Ele tá interessada, tá né? Interessado. E, era, e eu, eu tive essa sorte, é, assim como o Fantástico teve a sorte do teu Luizinho, de, de poder dar, dar qualquer ideia. Como em qualquer redação do mundo, você dá 30 ideias, meia, é aprovada. Mas quando é aprovada é muito legal, Entendi, Eu não tenho nenhum problema em ter ideia e em ouvir, não. Eu, agora na Band, ah, vou fazer isso. Não, isso não dá. Isso, tá. Aí uma dá certo, aí você fala, beleza. Então, trabalhar assim é a melhor coisa do mundo. No Fantástico, eu tive essa liberdade. Eu não tinha que ser, eu não tinha que ser o Zeca da Globo, eu era o Zeca. Já dá a ideia que você quisesse lá. Eu, eu comecei a, a, a trabalhar no Fantástico. Cadê os arquivos aqui? Eu tinha um cabelo aqui no ombro, cara. Impensável. Eu falei, caraca, eu vou ter que cortar. Ninguém falou nada. Eu comecei a fazer matéria. Primeira, primeira grande reportagem de música que eu fiz no Fantástico, a Lannis Morissette. México. Acho que era. Tinha acabado de chegar lá, 96, final de 96. E eu lá no México, cabelo esvoaçante. Se fosse o caso, até fazia um rabo ali. Então eu, eu dei essa sorte. Então, a, a, e eu acho que o, o, o Luizinho e o Fantástico em si queria justamente. O Fantástico é enorme. É, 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 cabe tudo. Cabe até. Um maluco que estava chegando e que tinha feito, sim, a reputação dele na MTV. Né? Não que eu fosse fazer de videoclipe. Pelo contrário, a, a, a Globo até sempre foi boa de videoclipe. Boninho, grande diretor de videoclipe nos anos 80. Ele que fazia um monte. Antes de ter MTV. O Clipe? Era tinha, o clipe clipe do fantástico. na Globo? Ah, fantástico. O fantástico, fantástico tinha clipes, mas assim super elaborados. Eu acho que a Globo não chegou, a acho que ter chegou a ter um, um programa de videoclipes, sim, pré-MTV. Lá atrás. Acho que chamava Clipe Clipe. Acho. Eu, eu lembro que, que eu, Acho. Eu, eu, eu de vez em quando passava no Fantástico com os clipes que estavam estreando. Eu vi clipe do Michael Jackson do então, Fantástico. e esses eram uma dor de cabeça pra MTV. Porque a, o Fantástico, olha que ironia, era concorrente da MTV, né? Da era, é, mas concorrente, a gente tava traço na MTV. Mas a, a Globo ficava, obviamente, incomodada que a molecada tava assistindo a gente. Então, clipes de artistas como Michael Jackson, Madonna. Bruce Springsteen é, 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 eu lembro de Pet Show Boys. É, a, a gravadora, que obviamente comia na mão da Globo, porque as, as trilhas de novela e tudo, uh -huh. você tinha que encaixar os artistas na trilha. Era o um esquema que, que funcionava. Eles falavam, bom, tem esse clipe da, da, do Michael Jackson, aqui, que é Black or White, será? É, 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 um é, é, a cena é, bem nessa época. É. É... Black or white, com certeza eu vi. Certeza. E aí a gente recebia junto com a, com a Globo e a gente ficava no embargo. A gravadora falava assim: Ai, ah, precisa ver se o Fantástico vai passar. Então a gente ficava <laughs> esperando, domingo à noite, <laughs> das 8 e 30 até as 11 para pra ver se o Fantástico punha aquele vídeo ou não. O, o Michael Jackson não tinha nem dúvida, nem questão. É claro que o Fantástico ia botar o Michael Jackson. É, né? o, era estrela, né? Era estrela maior, Sim. um puta clipe maravilhoso. Black or é. White é um clássico até é. hoje, cara, é maravilhoso. Uh, mas, eu lembro de um, de, um, de um episódio sensacional, que era uh, Madonna. É... Justify My Love. Um clipe que beira se não ultrapassa a pornografia ali. É a Madonna num corredor de hotel, meio, meio que a Cardi B fez agora. Né? Ela, ela, ela era bem inspirado nisso. E gente dentro do quarto, muito sensual e a gente... E, e Madonna era tipo fantástico. É óbvio que fantástico ia querer. Porém, esse clipe era um pouquinho ousado entendi, para entendi. a TV aberta e tudo. E a gente ficou até. Até o finalzinho... E aí o clipe... Eu, eu, se não me engano... Demora mais de 30 anos... Eu, eu, acho que o Clipe Passou... O Fantástico Passou tipo... 30 segundos do, do Clipe... Ela vem ousada... Aquele texto que era do Fantástico... Ela vem muito ousada... E insinuante... Ah, acabou o Clipe... E a gente... Caralho... Então pode passar? Pode... Aí, tchau. aí a gente passou o Justify My Love inteiro... E aí ironicamente... Só anos depois... Estou eu lá no Fantástico... Brigando por videoclipe... Mas aí... Toda, toda coisa do Fantástico é engraçada... Porque... O, o, a música na TV aberta, ouve videoclipe, sobretudo, perdeu o espaço. A MTV roubou esse espaço ali, né? Sim. O fantástico era assim. Era, tinha o famoso clipe do fantástico. E aí você tinha o Richer Júnior, Jr. É, era um super diretor, o Boninho era um super diretor. O Boninho era um moleque, tinha Boninho me um pouco. O app de Jr. é mesmo? O filho, Ben ah, Jr. que, que, é, que é, da da da, da, de da legendas, dos né? da dublagem, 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 é, dublagem, é, dublagem desculpa. E ele, ele era diretor da Globo. Um monte de molecada assim fazia esses clipes. E era. Era um orçamento absurdo. Eram clipes ultra sofisticados. Tudo isso pré-MTV. Quando eu fui pro Fantástico, o clipe já era assim, quase tipo. Ai meu Deus, será? Porque você passa, mas na verdade. Até hoje, hoje a gente lançamento de videoclipe. Né? Essa semana, ontem. Ontem a Marisa Monte. Lançou o clipe dela no Fantástico, um clipe lindo, é super sofisticado, mas ainda brinquei com a própria Marisa, que vai estar nas Essenciais da Dízera da né? também, é uma das próximas entrevistadas. É, é... Falei, poxa. Estrear o um clipe no Fantástico? Ainda tem essa importância? Tem um certo status, mas tem hoje em status, dia você quer ver clipe, você vê onde? Aqui. É. Aqui no seu celular, entendeu? Na hora que você quiser, entendeu? Né? E aí você vê um pedaço, depois você para, volta, não sei o que tal. Tá. Essa, essa cerimônia com o videoclipe, ela foi embora nos anos 90.